Você gostaria de dar uma voltinha nele? Podemos sair do palácio, ver o mundo. E é seguro? É, você confia em mim? O quê? Confia em mim? Claro. Deixaram o seu coração mandar. Eu lhe ensino a ver todo encanto e beleza que há na natureza. Num tapete a voar, um mundo ideal. É um privilégio ver daqui. Ninguém pra nos dizer o que fazer. Até parece um sonho.